Olha o meu celular, meu celular tá na minha mão, velho. Olha o meu celular. Pera aí, dá um palito aqui. Deixa fumando aqui assim, ó. Quer ver por quê? Ô, Pi! E aquele barato que foi pra você? Dá licença. O bagulho que foi pra você lá? Nossa! Ah, mão, é trouxa. Ô, louco, você tá perdendo o fujão, mano. Um pelo isso. Ó, oh, se liga aí, ó. Ah, meu Deus, que eu lá? Ô, pega as pizzas aí. Vamos lá todo mundo então? Aí, mano. Vamos lá todo mundo então? Vamos aí. Eu vou pedir que eu te juntei. Depois eu faço fumar, vai. Ó, cuidado pra não deixar cair água aqui, velho. Tá meio medo, Bruno. Tá medo não, velho. Tem uns frogs aqui.